Olá pessoal, nesse vídeo aqui eu quero apresentar para vocês assim um ponto de vista sobre essa profissão que a gente chama de trader. Tá? O que seria essa profissão? O trader, a palavra trader, ela significa negociante em inglês. Tá? Então, ou seja, o papel deles é justamente negociar ativos no mercado de renda variável e eles têm uma função dentro desse mercado. Por esse motivo, essa função muitas vezes ele não é compreendido. Algumas pessoas, né, têm uma certa admiração, por pessoas que trabalham no mercado de renda variável. Em compensação, tem outros que têm ódio, porque entendem que eles fazem mal ao mercado, no sentido especulativo. E, de uma maneira geral, né, eles são muito mal compreendidos, né, seja dentro do mercado como fora do mercado, que poucas pessoas sabem como que funciona o mercado, sabe como que não sabe como que funciona a operação, como que funciona essa profissão, e muitas vezes não reconhece a importância dessas pessoas no mercado de renda variável. Tá? Uma coisa que é importante, né, é preciso ter perfil para se operar nesse mercado, preciso ter um perfil para que você seja realmente um negociante, um trader. Tá? Normalmente são pessoas que gostam do mercado financeiro, gostam de análise, gostam de estar estudando sempre, são pessoas capacitadas, com chamados candidatos naturais a serem traders. Tá? Então, é importante você ter a informação ideal para você poder viver, né, desse mercado, ou realmente determinar que essa seja a profissão que você deseja. O que que um trader faz, tá? O que que ele faz como negociante? Ele só tem um objetivo no mercado de renda variável: é comprar e vender, vender e comprar. Ele pouco se interessa, tá, em montar uma carteira, ser um investidor, comprar uma ação e largar lá, esperar a rentabilidade, dividendos. Não tem essa ideia. A ideia dele é negociar preço, tá? Ele analisa o preço de um ativo e verifica se atende à sua estratégia de obter o ganho que ele necessita, tá? Então ele compra preço e vende preço. E é baseado nisso que tem que estar montada toda a sua estratégia. Como que eu vou identificar o melhor momento de comprar e vender? Como eu vou identificar o melhor momento de vender e recomprar, tá? Agora, o que que é importante a gente ter em mente? Você que deseja ser trader, você sabe o que você está comprando ou vendendo? Tá? Isso é super importante. A primeira informação que o trader precisa saber é justamente que tipo de produto que ele vai negociar. Que a partir daí ele vai começar a analisar, a estudar esse produto e poder identificar os preços ideais para ele montar a sua estratégia. Tá? Montar alguma estratégia é algo que é super importante. Importante a gente não confundir estratégia com setup gráfico. Estratégia é um negócio mais amplo, tá? Qual é o princípio básico para essa sua estratégia que ela deve conter? Expectativa realista. Não espere, tá, algo absurdo do mercado. Apesar de ele dar essa oportunidade para você, não é assim que se começa essa profissão. Não adianta você entrar como office boy numa empresa e achar que no ano seguinte você vai ser o presidente dela. Não é assim que funciona na vida real. Então, no mercado é a mesma coisa. Você vai de maneira gradativa evoluir através de aprendizado, através de experiência, através da prática e, como eu sempre falo, conhecimento e prática gera experiência. A repetição da experiência é que leva à evolução. É onde você vai repetindo essa experiência, corrigindo, fazendo as correções necessárias, evoluindo. Né? Porque é importante que você mantenha sempre um processo de evolução, não pode ficar estagnado. Tá? Então, para isso, você tem que criar uma expectativa realista. Eu sei que eu vou precisar de um tempo para obter o resultado que eu tanto almejo. A segunda, o item importante é a informação e a educação. Informação é você saber exatamente o que você pretende, tá? O que você deseja. A educação é como que eu vou conseguir obter isso, tá? São as ferramentas necessárias que eu vou precisar estudar, aprender, desenvolver para chegar aonde eu desejo, tá? Então, primeira coisa, informação, aonde que eu quero chegar. Segunda coisa, educação, o que eu preciso fazer para chegar nesse ponto. Principais requisitos para ser trader: você precisa ser uma pessoa dedicada, focada, estudiosa, vai precisar estudar muito e sempre.
Porque o mercado é dinâmico e vai exigir de você uma atualização constante. Nunca ache que você sabe o suficiente. Sempre deixe um espaço para aprender algo novo, tá? Determinação, ou seja, realmente eu quero ser um trader, quero ser um profissional do mercado de renda variável. Então eu vou me dedicar, eu vou realmente ser determinado nisso daí, disciplinado. Aquilo que eu planejar, eu tenho que colocar em prática e ser paciente. Pois, como eu disse, não é do dia para a noite que você vai obter o resultado que você deseja. Ok? Estratégia. A estratégia é importante destacar, por quê? Porque muitas pessoas confundem setup gráfico com estratégia. Setup gráfico é a ferramenta que você usa para identificar, para analisar o mercado e identificar os pontos de entrada e saída e permanência no mercado. A estratégia, ela é o conjunto global de todo o motivo que você está aqui no mercado de renda variável. É como se fosse o seu plano de carreira, tá? A estratégia é o seu plano de carreira. São as ações que você tem que tomar, são as informações que você precisa obter, são os estudos que você precisa fazer para gradativamente você evoluir no mercado de renda variável, tá? Então, a primeira informação, qual é o ativo que eu quero negociar? Em primeiro ponto, é preciso que você seja um generalista, ou seja, que você conheça vários ativos, minas, ações, uma série de ativos que existem, tá? E a partir desses ativos, do conhecimento desses ativos, você escolher um que atenda melhor à sua estratégia, tá? Que atenda melhor, que se adapte melhor a você. Segundo ponto, quanto que eu vou dispor de capital? Eu preciso identificar quanto que eu tenho disponível para colocar nesse mercado, porque esse aqui é capitalista. Capitalismo sem dinheiro não existe. Não espere que alguém te dê dinheiro para você operar. Você vai ter que ter capital para você operar. Qual é a rentabilidade que eu espero disso daí? Tá? Desse capital que eu estou colocando no mercado. Quanto tempo eu tenho para ficar operando no mercado? Eu tenho o dia inteiro, eu posso operar 2 horas por dia, 1 hora por dia, meia hora por dia, posso abrir de manhã e fechar à tarde. Tudo isso vai impactar no que você se propõe a fazer no mercado de renda variável. Tá? E por último, qual será a minha configuração técnica setup que eu vou dispor? Ou seja, qual será a ferramenta que eu vou utilizar-se para identificar, para analisar o mercado de renda variável e com isso fazer as minhas operações? No primeiro item, qual é o ativo que eu irei negociar? O mercado de renda variável dispõe de vários ativos para que o trader possa efetuar suas operações, suas negociações. Você pode operar ações, opções, mini índice ou índice cheio, mini dólar, dólar cheio. Você, como trader, você precisa identificar qual ativo que vai atender a sua estratégia, tá? Qual ativo que vai trazer os retornos que você necessita, qual é o ativo que vai o seu capital suporta operar, porque cada um tem o seu preço, tá? Então é necessário que você conheça todos, tá? E com isso, após conhecê-los, você tomar a decisão qual o melhor se encaixa na sua estratégia. Ok? Segundo item, quanto que eu vou dispor de capital? Aqui é importante ressaltar, o capital investido deverá ser um capital disponível para isso, pois irá ocorrer o risco de perder as suas operações. Exatamente. Você tem que ter um dinheiro que está preparado, disponibilizado somente para ser usado nessa estratégia que você pretende fazer. Utilizar de um dinheiro comprometido vai te causar uma pressão emocional muito grande, e com certeza vai causar problemas para você na hora que você for tomar suas decisões, tá? Por quê? Porque de repente você tem uma operação, você precisa de dinheiro e você vai acabar saindo. Isso daí, todo o seu setup gráfico foi pro vinagre, tá? Então, tem que ser dinheiro disponibilizado para isso. Outro fato importante é entender que você deve começar de maneira gradativa, não é porque você tem um valor alto que você deve começar com tudo. Tá? Comece de uma maneira gradativa as suas operações, justamente para você testar o seu setup gráfico e adquirir uma confiança necessária para que você possa operá-lo. Adquirir a confiança para operar um setup faz com que você permaneça no setup, tá? E não saia de maneira apressada, tá? Muitas vezes fugindo, não sendo disciplinado. E por último, ter um capital compatível com aquele retorno que você deseja. Não adianta você querer uma fortuna se você está com pouco capital. Você vai ter que começar devagar, com calma, para desenvolver isso daí, ok? Terceiro item, qual é a rentabilidade que eu desejo? A rentabilidade do seu capital é associada ao risco que você deseja correr.
Ele é atrelado. Rentabilidade e risco é atrelado, porque quanto mais eu desejo, mais risco eu vou correr. O mercado ele vai te oferecer ótima rentabilidade, excelente liquidez, você vai poder entrar e sair a hora que desejar, mas ao mesmo tempo ele te oferece um grande risco. Por isso que ao determinar o percentual que você deseja, deve sempre lembrar desse risco que você está correndo. A expectativa dessa rentabilidade ela deve ser realista de acordo com o que o mercado tem. Não só o mercado de renda variável, mas qualquer outro tipo de mercado. Tá? Então não adianta você querer uma fortuna da noite para o dia. Determine uma rentabilidade que seja compatível com a rentabilidade desse mercado que você vai operar. E baseado também no conhecimento que você tem. Não espere obter R$ 1.000, R$ 2.000 por mês se você está operando com esse mesmo valor. Isso aí representa que você precisa ter durante o mês 100% de retorno. Tá? O segredo, gente, está no juro composto. O que que é isso? Ah, eu vou colocar aí, sei lá, 5% sobre as operações. Então é 5% sobre o valor que eu tenho, R$ 1.000. Amanhã é 5% sobre os 5% que eu ganhei, mais os 1.000 que eu tinha. Com o dia a dia, a coisa vai evoluindo. Daqui a pouco você está, daqui a um ano, daqui a 6 meses, está com 5% sobre R$ 5.000. Tá? Tudo depende da maneira como você está trabalhando. Então, o segredo está nesse aí. Identifique um percentual e vá aplicando sempre sobre o capital, mais os lucros que você obteve. Isso vai fazer com que você mantenha um percentual de risco, tá? Mas, ao mesmo tempo, você vai ter tendo um retorno cada vez maior, um retorno superior, porque você vai aplicando sobre os ganhos também que você obteve. Quarto item, quanto tempo eu tenho para operar? Operar no mercado de renda variável necessariamente vai dizer que você deve estar posicionado numa compra ou numa venda. Tá? Operar é você estar disponível para você ficar observando, para você ficar acompanhando, para você ficar verificando o que o seu setup gráfico, o que o mercado está sinalizando para você, identificando o momento ideal para você entrar. Tá? Então determine um horário, um período que você pode ficar disponível. O ideal seria como você espera ser um trader, ficar o dia inteiro. Tá? E acompanhe. Se você não tem esse tempo, sinto muito, mas para essa profissão você não serve. Sem tempo você não consegue operar. Como diz o velho ditado, o olho do dono é que vai engordar o gado. Ou seja, se você não está aqui presente para acompanhar, para olhar, não vai ser outra pessoa, não vai ser o mercado que vai lhe dar o retorno que você espera. O quinto item aqui é nós vamos falar sobre a configuração técnica ou setup gráfico que a gente vai dispor. O que é isso aqui? Isso aqui é justamente o que muita gente confunde. Confunde setup gráfico com estratégia. Setup gráfico ele é bem específico. Ele é a ferramenta que auxilia você, tá, a analisar e acompanhar o mercado. Essa ferramenta nós damos o nome de setup gráfico, que é composto por um ativo que você vai negociar. Você escolheu lá, fez os seus estudos, fez a sua análise, conheceu os vários ativos que existem e escolheu um determinado ativo para você usar. Qual o tempo gráfico que eu vou usar nesse ativo? Isso vai depender da modalidade, se é day trade, swing trade, position. Então eu vou lá escolher day trade, eu vou operar 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, meia hora. Tá? Indicadores, quais são os indicadores, quais são as médias, rastreadores, MACD, Fibonacci, que eu vou utilizar no meu setup gráfico. Qual o tamanho do meu ganho, tá? Quando eu entrar na operação, se deu tanto eu saio de ganho, e se deu tanto de perda eu também saio, tá? Feito tudo esse conjunto, você montou o seu setup gráfico e a partir daí você só tem que acompanhar, tá? Esperar que o mercado sinalize baseado no seu setup gráfico para identificar o momento que você vai entrar na operação, o momento que você vai permanecer nela e o momento, a hora que você for sair, ok? Por último, para a gente encerrar aqui, vamos gravar isso aí. Trader é uma profissão, não é um passatempo ou um hobby. Ou seja, como uma profissão, se você deseja entrar e realmente ter sucesso, você tem que tratá-la de maneira profissional. Ser um trader realmente é ser um profissional. Estudar, dedicar, ter tempo, né? E realmente levar muito a sério, ok? Então, repetindo, trader é profissão. Não é passatempo ou um hobby, ok? Então, a minha ideia nesse vídeo foi justamente dar uma visão geral do que é essa profissão e nos próximos vídeos a gente vai poder estar identificando passo a passo cada etapa desse processo, como a gente ter sucesso nessa profissão, ok?
Muito obrigado e até o próximo vídeo.